realmente. Bora! É realmente muito bonito. Muito bonito mesmo. Aqui, como vocês podem observar, faz tipo um delta entre as pedras, esse rochedo lateral, tanto direito quanto esquerdo. Realmente é uma coisa maravilhosa. Nunca tive a oportunidade de ver uma cena como essa, linda. Perfeito, muito perfeito mesmo. Vamos agradecer a Deus aí pela exuberância e a capacidade que ele teve de construir algo tão lindo. É isso aí. Eu vou dar um timezinho e vou para o outro lado, estado de Alagoas, para mostrar a vocês mais ou menos como é. Valeu, um abraço.